La cinta de dinossauros Jurassic World, Fallen Kingdom dominó la taquilla de Estados Unidos e Canadá por segundo fim de semana consecutivo, de acordo com cálculos publicados el domingo. La película ha recaudado 932,4 milhões de dólares a nível internacional hasta la fecha, cada vez mais cerca de llegar a la marca de los mil milhões de dólares. La secuela recaudó 60 milhões de dólares em seu segundo fim de semana em las salas estadounidenses, aumentando seu total nacional a 264,8 milhões de dólares, segundo cálculos publicados por los estúdios de cine, Ayer. Sin embargo, los dinosaurios no acaparam toda la atención. La cinta animada Incredibles 2 se colocó em segundo sítio com 45,5 milhões. É o público norte-americano acudió em mais números de lo esperado a ver Sicario, Day of the Soldado Y Uncle Drew, la sequela de Sicario, protagonizada por Josh Brolin e Y Benicio Del Toro, recaudó 19 milhões de dólares. La comedia sobre basketball Uncle Drew, com la actuação de las estrelas de la NBA Kyrie Irving Y Shaquille O'Neal, se levou a 15,5 milhões de dólares. Mas NOTSASANMSN, Belinda felicita a ML of Ghana, um país que por fim tendrá um câmbio. Héctor expresso me seu voto em redes, fluente, ADN político.